Fala galera, beleza? Bom dia, bem-vindos a mais uma videoaula, mais um tutorial sobre, desta vez, a pista de Las Vegas. Pista de Las Vegas, no estado de Nevada, que fica na parte oeste aí dos Estados Unidos, perto ali da Califórnia, perto do Arizona. Para quem conhece Las Vegas, sabe que é uma região bem desértica, uma região bem seca, onde as temperaturas sempre são bem elevadas. E por alguma razão resolveram construir esse autódromo do meio de Las Vegas. É uma pista que não tem muito segredo, uma pista que não é muito complicada, ela tem um formato super tradicional. É uma pista de 1,5 milha, aonde normalmente se tem corridas muito boas, porque é uma pista relativamente fácil de você guiar, tá? Vamos analisar um pouquinho da pista, como sempre, antes da gente entrar nela, tá? E para que a gente possa mostrar aí para todo mundo, né? Os detalhes do circuito, de tudo mais. Vou até puxar aqui um mapa da pista, então para que todo mundo possa ver. Dá para ver que a pista de Las Vegas, como eu falei, ela é 1,5 milha bem tradicional, né? No formato aí de biscoito que o pessoal chama, né? Os cookie cutters, aonde ela é praticamente simétrica. Se você cortar a pista no meio, o formato aqui da 1 e da 2 vão ser igual 3 e 4, né? Se você fizer aquele overlay, né? Dobrar ela, fizer ela assim, elas vão encaixar exatamente igual. Porém, como você faz a volta aí no sentido anti-horário, né? Ela acaba tendo uma diferença na maneira como você faz o approach da primeira e segunda curva com a terceira e quarta, tá? É uma pista parecida com Atlanta, com a diferença que a reta principal, né, a linha de chegada, não é naquele, você não tem aquela diferença das curvas exatamente, né? Você não tem quase que os ângulos, ela é uma reta, uma curva, né? Isso propicia uma coisa diferente daqui, que vocês vão ver que dá para andar em Las Vegas cortando um pouco da pista. Tá? Tem uma parte ali de rolagem que dá para você cortar, o que pode facilitar, às vezes, até a vir um pouco melhor de tempo. Tá? Mas vamos analisar a pista como um todo. Tá? Dá para ver que a entrada de 1 e 2, por você vir em um ângulo um pouco diferente, tá? Ela tem uma entrada super relaxada, porque a própria curvatura da reta já te ajuda ali você chegar na curva, tá? E não tem muito problema para você fazer o ataque a esta curva. A inclinação da pista na 1 e 2, ela é uma inclinação considerável, tá? A entrada da curva número 1 tem aí uma inclinação que te possibilita fazer uma tocada quase que o pé embaixo o tempo inteiro, tá? Não importa onde você está na pista, tanto na parte de baixo quanto na parte de cima, tá? Porém, a saída ali da 2 é onde tem talvez um dos pontos chaves dessa pista, porque como você vem nas curvas e aí você passa para uma parte reta, o muro do nada ele aparece, tá por ali. Então você acha que tá tranquilo na curva, acha que tá tranquilo na curva, né? E diferente da saída da 4, que você sai para a reta aberto, você sai da 2 já com a cara no muro. Então você tem que estar muito ciente do quão o teu carro tá performando com relação à gripe, tá? Para você no meio pro final da curva não tiver aquela relação: ah, não, tô tranquilo, tô tranquilo, tô tranquilo, e fui no muro, tá? E isso pode causar acidentes. Aqui em Las Vegas, normalmente, é um dos pontos que causa bastante acidente no, nas corridas no long run, quando o pessoal ignora um pouco esta ação dos pneus, tá? E de repente o cara não percebeu e foi no muro. Foi no muro, quem tá vindo atrás não vai ter como desviar e vai ter Big One, vai ter porrada para tudo que é lado, tá? Conseguindo eliminar isso, tá? Nós entramos na 3 e 4, que você tem que inverter como você faz, tá? Já que você tinha que tomar muito cuidado na saída da 2, você tem que tomar um pouco de cuidado na entrada da 3. Pelo seguinte: a entrada da 3 é o que vai definir como você vai fazer a tocada de 3, saída para 4, tá? Se você entrar muito forte na 3 o tempo inteiro, tá? Vai te possibilitar uma velocidade de curva muito mais forte, sim. Porém, a sua velocidade na curva, ao mesmo tempo, vai fazer com que cada vez mais você coloque pressão no lado de fora do pneu, tá? Do carro. Então, vamos lá, que meu brinquedinho de teste, tá? Então, toda vez que vocês estão fazendo uma curva no oval, tá? O carro vai fazer isso daqui, né? Porque você tá no oval,
Então ele vai inclinar desta forma. Toda vez que vocês estão fazendo uma curva, tá? Então o carro está vindo, né? Ele vai estar vindo pela curva. A pressão principal sempre vai estar deste lado, porque é onde a força G vai estar fazendo o carro, né? O carro está vindo aqui, né? Ele vai querer fazer a curva. Sempre a força G vai vir da parte traseira esquerda do carro para a parte dianteira direita. Então, ele vai querer que o carro saia reto, né? Saia voando. Com a inclinação da curva, a pista ajuda a segurar, ajuda o carro a virar, né? Porém, a pressão vai estar sempre muito aqui. Então, o que acontece? Com o passar das voltas, você fazendo a mesma curva, fazendo a mesma curva, fazendo a mesma curva, cada vez mais o pneu dianteiro direito vai ficar gastando, ele não vai conseguir ter sustentação, tá ali na frente, e se você entrar muitas vezes em seguida, muito rápido na curva, muito rápido na curva, botando pressão em cima do pneu, o pneu vai gastar, vai superaquecer, e aí na transição de 3 para 4, a hora que você precisa daquela da sustentação para conseguir sair do jeito certo, né, com bastante velocidade grudado na pista, você vai ter que tirar o pé para não ir no muro na saída da 4, tá? Então, muito consciente neste ponto que eu consigo ser agressivo na entrada da 1, e tendo que me preocupar na saída da 2 ali, sabendo mais ou menos o que eu tô fazendo, até talvez tirando um pouquinho o pé na 1 para facilitar a minha saída da 2. Na 3 e 4 é o contrário. Eu tenho que talvez facilitar a minha entrada na 3 para melhorar a minha saída na 4. Tá? Porque se você no meio da curva tiver que tirar o pé para não ir no muro, você não só perde tempo na curva, você desacelera o carro por completo, quase, e você perde todo aquele tempo da reaceleração. E nós estamos falando da reta principal, onde os carros estão vindo com o máximo de velocidade. Então, além de você perder o tempo da curva, você perde o tempo da reaceleração até que você consiga voltar a reaceleração total. Perdão, reaceleração total. E aí você já perdeu 3, 4, 5, 1 segundo e aí foi embora. Não tem como ir buscar numa corrida onde os setups são fixos e onde o nível está tão parelho, tá? Então, sempre consciência neste ponto, ok? Então, vamos tirar aqui a questão da pista. Nós botamos um guia de como talvez aprender a andar na pista. Depois vocês vão lá, cada um tem que fazer o seu esquema e a sua tentativa. Deixa eu até colocar o setup de Las Vegas aqui, tá? Que é o que vai ser utilizado. Vegas, Vegas, Vegas Oval. Tá? Novamente, informação da pista, tá? Uma pista de 1,5 milha, dá pra ver aqui em cima, 4 curvas, tá? A temperatura é a temperatura padrão do iRacing, então aqui está nos dando 106 Fahrenheit na pista. Vou até mudar aqui para Celsius, para que o pessoal... 41 graus na pista, ok? Então, considerável aí a temperatura, é uma pista bem quente, tá? Eu já sei andar na pista, então vamos dar aí uma passada sobre a pista, vamos mostrar uma volta completa nela e depois a gente passa um pouco das reações de como o setup está se comportando aqui e aí alguns detalhes de como talvez você possa fazer, não só numa volta rápida, mas também num long run, ok? Então, só passar aqui, vamos lá, Trading Paints ligado, para os patrocinadores não ficarem bravos comigo. Então, bora para a pista. Saída aqui, pit lane, 50 milhas por hora. O pit lane de Las Vegas não tem inclinação ali na rolagem. Tá, dá para ver, ó, que não tem como tinha em Atlanta aquela inclinação. Então, você vai ter que ser um pouco conservador aqui na rolagem até você chegar na curva. Tá? Então, vamos lá, velocidade de cruzeiro, beirando 9 mil rotações. Passando para a quarta marcha. Vamos lá para cima para tentar pegar o máximo de embalo possível na caminhonete. Tá? Pra gente entrar aqui na volta já com um pouco de embalo, tá? Não vamos usar aqui a rolagem a princípio, tá? Vamos fazer pela curva aqui normal. Entrada lá por cima, vindo, ó, do meio pra parte de baixo, deixando ali o carro escapar um pouquinho para buscar o máximo de aceleração, o mínimo de input possível. Vindo pra 3 e 4, mordendo lá embaixo a branca para sair lançado. Ó, sair até um pouco lançado demais.
Tá, vamos continuar aqui mesmo com o dano, tá? Depois a gente faz uma diferente. Dá pra vocês notarem que a pista de Las Vegas, ela tem um asfalto super tranquilo, ela não tem nenhum segredo, ó. E tá, vocês podem ver no meu input de acelerador que eu tô com o pé cravado lá embaixo. Então vai dar pra andar nas primeiras voltas com o pé sentado, sentando a bota o tempo inteiro. Não tem que se preocupar muito com ali a, como estava em Atlanta, tá? Mas vocês vão ver o desgaste depois. Mas principalmente aqui na 1 e 2, nesta parte aqui do meio pra baixo da pista, tem bastante ondulação na pista. Então vocês vão ter que tomar a decisão de o que eu faço, se eu vou querer ir realmente grudando lá na linha branca, tentando cortar aí o máximo possível de pista, ou se eu vou querer tentar poupar um pouco do meu pneu, não sendo tão agressivo, né? Ó, vamos mudar aqui a tangência agora. Vamos por cima aqui na curva 1 e 2. Mesma coisa, ó. Sentando a bota no acelerador, não tirei o pé, dá pra fazer tranquilo. Você vê que o setup tá bem aí conservador e não tem muito problema. Vamos tentar por fora também a 3 e 4. Vamos ver o que acontece. Mesma coisa, não tem muito problema. Acho que até nós tivemos mais saída de curva por fora, tá? Na 3 e 4 do que pela parte de baixo, tá? Mas ó, segunda linha, como foi em Atlanta, vocês vão ver uma corrida com bastante disputa, um piloto na linha de baixo, um piloto na linha de cima. Então vocês vê que dá para manter duas linhas quase que o tempo inteiro em aceleração total. Então não tem muita desculpa de, ah, perdi o carro, ah, não consegui fazer. Se alguém tentar te passar por baixo, você consegue manter a linha pela parte de cima. Vamos até subir até um pouco mais, ó. Vamos já quase buscando uma terceira linha lá em cima. Ó como você sai ainda super tranquilo, não tem muito problema. Vamos ver se dá pra fazer uma terceira linha aqui na 3 e 4. É, aí já perdemos sustentação. A pista aí já não ajuda, né? Então talvez na 3 e 4 uma terceira linha fique complicado. Mas mesmo assim não foi assim uma... Nós não perdemos tanta velocidade, tá? Vamos mais lá pra cima ainda na 1 e 2, ó. Aí tivemos que tirar um pouco de pé, senão você ia no muro. Mas ó, tirou um pouquinho de pé, dá até pra manter lá por cima o tempo inteiro. Tem bastante ondulação na parte de cima da pista também. Ó, vamos tirar um pouquinho o pé aqui, ó. Deixamos sentar e aí a gente volta. Ficou melhor pra fazer lá por cima. Então se tiver que ir lá na parte de cima, talvez tenhamos que fazer isso. Um dos pontos curiosos de Las Vegas, a parte de consumo de pneu, tá? Ele não é tão acentuado como Atlanta, acho que nenhuma pista é tão complicada como Atlanta na parte de consumo de pneus, tá? É, então dá pra você manter a mesma tocada durante várias voltas, você não tem que se preocupar tanto assim com a questão dos pneus, mas vocês vão ver, ó como o carro começa a escapar, ó. Já tô aí na volta número 8. Já deu pra ver que eu não tenho mais tanta sustentação de pneu pra segurar e aberto no acelerador o tempo inteiro. Vamos ver ainda na 1 e 2 se ainda tá mais tranquilo. Ó. 1 e 2 ainda eu tenho mais sustentação, ainda consigo fazer melhor. Porém, a 3 e 4, como eu falei, talvez a gente tenha que já tirar um pouquinho do pé. Ó. Deixamos sentar só pra traseira do carro ganhar aquela rotação, ó como fica bem mais fácil de sair. É isso na volta 9, tá? Então, tendo que mexer um pouquinho no traçado, na forma como eu tô guiando, para que isso possa melhorar o meu desempenho durante todas as voltas. Vamos lá novamente, 1 e 2 pré-cravado embaixo, mantendo ainda aquela linha do meio para tentar sair lançado, ó, sem muito problema. Vamos tentar fazer, ó, um pouco mais agressivo, sem tirar tanto o pé. Mas olha como o carro já tende a espalhar. Já perdi velocidade, perdi sustentação. Já fui aí 1, 2 milhas por hora mais lento, tá? Então, ó, novamente mais uma volta aqui. Vamos completar essa volta. A gente dá uma mostrada, inclusive, na parte de consumo de pneus, para vocês possam ver como que os pneus estão depois de 10 voltas, tá?
Tá? Tô novamente aqui atirando um pouquinho do pé, só para o carro se comportar de uma melhor forma, para que eu não acabe gastando tanto pneu assim, tá? Ó, já fui mais rápido na saída do que na volta passada. Então bora lá. Não vou, inclusive, tentar parar aqui muito tranquilo para não queimar pneu, para que a gente não acabe impactando na questão do consumo, para que a gente possa ver, tá? Então bora lá. Carro parado, 12 voltas. Lembrando que eu dei aquela pancadinha ali na primeira volta, né? Então, sem muito detalhe. Então vamos lá ver. Depois de 11, 12 voltas completadas, tá? Fazendo uma análise do consumo de pneu, dá para vocês verem aqui, ó, tá? Que eu tenho left front, que é o dianteiro esquerdo, left rear, traseiro esquerdo, dianteiro direito e dianteiro e traseiro direito, tá? Então right front, right rear. Dá para vocês verem que, ó, os pneus da esquerda estão super tranquilos, 97%, 96%. Então não tem um desgaste muito grande. Agora, olha o desgaste do lado direito. Olha o pneu dianteiro direito, aquilo que a gente estava falando, da pressão no dianteiro direito em Las Vegas, porque a pista te deixa andar ali sentando a bota no começo, tá? Olha o que acontece. 12 voltas, eu já perdi quase 10%, eu tô com 92% de pneu. E 95% na traseira. Então você vê que existe um gasto muito maior na dianteira direita do que na dianteira na traseira direita, tá? Então não é aquela pista onde a traseira do carro vai sambar, tá? É uma pista onde a frente do carro está super carregada. Então vocês vão ter que ter essa noção durante a prova de que se eu tiver um long run, mais esse meu dianteiro direito vai gastar. Quanto mais ele gastar, mais complicada vai ser o meu meio para o final de curva. Eu consigo até entrar, mas eu não vou ter a sustentação. Então vocês têm que ter essa noção, têm que ter essa ciência de que se for aquela corrida onde parece que os long runs estão prevalecendo, já tenha o mindset de que eu vou ter que tirar um pouco o pé, vou ter que poupar o meu dianteiro direito se eu quiser andar bem por 15, 20 voltas. Ok? Se não, senta a bota, pé embaixo, tente ganhar o máximo de posições possível. Vocês viram que dá pra fazer tanto por baixo quanto por cima. Então não tem muito segredo, tá? E é isso aí. Bora pra frente. Vejo vocês na pista em Las Vegas. Bora treinar, que corrida tá chegando. Grande abraço. Até mais. Tchau, tchau.